Listo! Buenos dias, minhas reinas, minhas amadas maravilhosas. Vamos empezar nuestra classe de hoje e vamos falar de ventas. Eu sei que eu prometi que íamos fazer uma decoração hoje. Essa decoração vamos fazer amanhã. Pero antes de você fazer decorações e fazer postes, você necessita aprender a vender. Hã? Para que nós outros temos um empreendimento de reposteria? Para empreender, para vender, para ter um negócio. Um negócio vive de venda, já? Tudo bem? Aí, listo. Ok, tchau. Pode ir. Pode ser. Não, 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 não me apague. Me dê aí. Já. Listo. Então, Mireína, aqui eu vou fazer um quadro. Vamos escrever toda a classe de hoje. Eu estou aqui de um lado, estou bem roja hoje. Eu creio que eu estou com filtro demasiado aqui. Estou roja, totalmente roja. Mas mira, vocês vão ver eu hablando, mirando aqui de ladito, já? Por que eu estou mirando de lado? Por quê? E eu quero hoje escrever em este quadro. E eu necessito que você leia o que eu escrevo. Então, hoje minha câmera está ao contrário. Eu pus um outro telefone de lado para que eu possa ler o que vocês estão falando comigo. Então, buenos dias, bem-vinda, que este dia seja bendecido por Deus. Felicitações a minhas alunas, quem chegou, quem alcançou, porque as inscrições estão cerradas. Então, quem entrou em el diplomado, quem aproveitou a oportunidade, aproveitou. Pero, mira, vou aproveitar e dar um segredito aqui. Mira, se você aún deseja, já, eu vou manter alguns bônus mas você vai entrar em contato comigo por WhatsApp e vai me dizer: prof, por favor, me espera até dia 15. Prof, por favor, me espera até dia 20. Então, eu sei que há muitas chicas que entraram em contato e eu já hice. Então, para não quedar que eu hice uma coisa boa para um e não vou fazer para outro, então estou abrindo aqui. Então, você que não conseguiu acerto de inscrição, porque você não tinha a primeira cota, porque pode ser em cotas, em efetivo, independente do país que você está, você, Mireína, pode entrar em contato comigo por WhatsApp. Então, Mireínas, saludo desde Venezuela, Callao, Bolívar. Beijo, Mireína, buenos dias, já? Então, você, prof, como que eu abro contigo por WhatsApp o teu equipo? Em minhas histórias, em Instagram, abaixo de meu perfil também. Há um link aí que você clica, abrir por WhatsApp e te atendemos. Prof, eu só tenho tarjeta de crédito. Tarjeta de crédito. Prof, eu só tenho tarjeta de débito. Tarjeta de débito, já? Prof, eu só tenho efetivo, eu não tenho conta em banco. Que hago? Entre em contato comigo por WhatsApp, que eu vou explicar para ti como você não perder a última, porque as inscrições já cerraram e vamos fazer essa exceção para quem aí não alcançou ter toda a primeira cota para entrar no curso, já? Buenos dias, Mireína, desde Paraguai, Vida Bella, Ciudad del Este, bendiciones, Mireína. Saludos desde Venezuela, estado de Bolívar, São Félix, bem-vinda, Disney. Beijos para ti. Olá, buenos dias. É Dani, Duffy, Jimenez, Jimenez. Buenos dias, Mireína. Bendiciones para você que está chegando em esta classe maravilhosa de hoje. Então, vamos começar aqui. Qual é o nosso curso? Prof, buenos dias. Agradecida por seu curso, Carmen. Buenos dias, Mireína. Como está? Mira, estamos em el programa que é de Reposteira Leona. Reposteira Leona. E que estamos fazendo? Estamos fazendo um curso de um logro por dia, ok? Um logro por dia. Então, quem é aqui? Reposteira Leona, Pasteleira Leona, uma Madre Leona, hã? Uma guerreira, aqui estamos, já? Então, Mireína, em martes, qual foi a tarefa? Porque eu deixei tarefa. A tarefa de lunes foi descobrir o que você quer de la vida. Hã?
Eu deixei um desafio em lunes. Al momento de dormir, temos uma tarefa. Qual é o acordo? Estamos aqui, vai ser 31 dias, na verdade são 21 dias, que vou acompanhar vocês para dar um montão de ralão de oreja e também ensinar não só receitas para o negócio e empreender. Então, eu sei, porque quando estou com receitita, eu tenho aqui junto comigo quantas pessoas? 300, 200, não? 2000. Pero quando eu vou ensinar a vender, tem 100. Tem 80, 50. Então, eu não entendo o ser humano. Eu não consigo entender o ser humano que quer ganhar dinheiro, mas não quer aprender a vender. Eu não sei como vou a vender sem aprender a vender. Como vou gerenciar um negócio se eu não me gusto das classes de negócio. Como vou ganhar ganâncias e ter rentabilidade, ter utilidade em meu negócio se... Eu não estudo, não busco conhecimento sobre o assunto. O Espírito Santo de Deus não te vai na noite poner aí em tu cérebro todo esse conhecimento. É necessário nós outros buscar conhecimento para ter discernimento do que ação vou fazer dentro de meu negócio. Compreende, minha reina? Buenos dias, meu amor. Buenos dias. Buenos dias para quem está ligando. Então, perdão. Estou bem roja hoje, eu creio que erramos aqui em filtro de Instagram, já? Então, minhas reinas, buenos dias. É muito importante esta classe total, Yaima. Total. Beijo, minha reina. Yaima, minha aluna, está em Cuba. Ah, sendo milagros de vendas, bendições, que Deus triplique em tua vida, Yaima. Bendecido dia, profe. Buenos dias, minha reina, para quem está ligando agora. A tarefa de lunes era descobrir o que deseas. O que você deseja? Esta foi a tarefa de lunes. Então, em martes, eu aqui empoderei vocês. Também te amo, Yaima. Besitos, minha reina. Em martes, e eu pedi para vocês, em la noite, dormir. Eu puedo, eu consigo, eu nasci para ser reina, eu sou uma reposteira leona, eu sou uma pastelera leona, eu sou forte, eu sou valente. Então, cambiar os pensamentos, já? Aqui é importantíssimo ter esse câmbio. O que passou ayer em miércoles? Em miércoles, eu não hice a classe ayer porque eu tive que sair com meus filhos. Tive um compromisso com a escola de meus hijitos, já? E nós outros fomos para um passeio em uma granja para passar um dia de padres e hijos, já? Então, eu também sou uma boa mamá e também tenho que sacrificar aí meu tempo. Sacrificar, não, nunca vou usar essa palavra com meus hijos, não? Hacemos vários sacrifícios em la vida para momento com nossos hijos e momentos com nossas famílias. São momentos bendecidos. São momentos muito agradáveis, de satisfação, momentos de amor, momentos de carinho. Então, ayer eu tive aí um dia inteirito com mi chiquitito, com os dois. Na verdade, também minha esposa foi e também foi meu outro hijo. Pero como os dois estão em aulas diferentes por idade, minha esposa se quedou com um e eu me quedei com outro, porque são rutas diferentes aí. Pero passamos aí juntos, unidos, um dia super rico, um dia super lindo, em família, os dois super maravilhados, porque ao contrário de eu, porque eu nasci em La Granja. Quem não sabe, quem é minha aluna, quem não é minha aluna, eu nasci em el campo, del campo de la granja, em la jungla, literalmente em la jungla, já? Em la Amazônia, em la Amazonia, literalmente, já? Então, eu nasci em um lugar e cresci, não só nasci, porque, mira, nascer e não recordar de uma vida é uma coisa. Eu não, eu me recordo muito bem da vida que eu tinha quando era niña. Então, de onde eu venho, não tinha energia elétrica, não e por supuesto não tinha tele, não? Por supuesto não tinha refrigeração.
Não temia água del canho, sabe onde eu tomava banho? Eu tomava banho em rio, já? Então, não tem esta la vida de como se chama, de las comunidades que vive em la jungla, já? Então, em Brasil chamamos de índios, já? Aqui eu creio que se chama de indígenas, não? Me corrija se estou errada. Então, digamos que eu cresci praticamente como uma indígena, já? Então, eu nasci aí, só vivia de trucita. Eu vou trazer umas fotitas, porque quando eu digo isso, vocês não me creem, não? Então, a roupa de minha mamá, de la família, se lavava em rio. Meu papai e minha mamá eram agricultores, plantavam arroz, frijol, não? A comida vinha aí das plantas, já? Meu jogo preferido aí era estar junto com os animais, com as vacas, com os porcos, todos. De verdade, eu cresci uma ninha que não tenho medo de, assim, de animalitos, nada. Estou recordando de isso porque, como aí me fui na granja, me irritou chiquito, que estava com medo da galinha. E eu falei, mira, como são os câmbios, não? De los mundos, não? Eu sei exatamente de onde vem a leite, não? A leite vem da vaca, não? E eu recordo muito bem de manhã, né, quando nós outros, com meu papá, às vezes aí tomava leite puro. Não sei se vocês já tiveram oportunidade de poner tu caneca abaixo aí da vaca e aí já llenar a leite diretamente da vaca e já toma. Se você não sabe, é uma leite riquíssima. Sale calentita, já? La leite de la vaca já sale calentita, é só tomar aí. Então, Mireína, mis hijos, infelizmente, não têm esta, eu digo, Mireína, uma oportunidade. Então, se você regalou, tuvo esta vida, eu quero dizer para ti e para você que está aí do outro lado, recorda que nós outros, assim, a partir de minha idade, creio assim, de 30 anos por aí, e arriba, somos a última geração de nossa época. Somos, e eu sou da época que não existia tele. Pelo menos, a tele existia, mas não existia em minha realidade, não? Em minha realidade, eu fui descobrir o que era tele, já tinha 10 anos, já? Então, sou de uma geração que não tem redes sociais. Já? Então, somos as últimas gerações, a última geração sem rede social. Somos a última geração antes da internet. Nossa vida nunca mais, nossos filhos, nietos, nunca vão ter noção do que é uma vida sem tele e sem internet, sem teléfono, sem rede social. Então imagina que somos um museu, uma relíquia, já? Porque somos os últimos de nossa época. Somos os últimos, já? Nunca mais vai regressar esta vida que você teve a oportunidade de crescer em um lugar que não teve tele, que não teve teléfono, que não tinha nada. Pero aí tinha felicidade. Aí tinha amor, aí tinha união. Às vezes nós outros estávamos molesta com os papás, mas não tinha outra opção. Era o momento de comer ela em la mesa, com todos em la mesa, e dormíamos já felizes, não? Então, não tínhamos esta oportunidade de, estou molesta, estou com cólera, estou com ira e me quedo com o telefone e vou dormir com o telefone, não? Então, nós tínhamos que arreglar praticamente nossas pendências, não? Aí, no mesmo dia, assim como dizem na Bíblia, não vá dormir com ira. Arregla tudo isso, porque dormir como molesta, dormir com cólera, só faz mal para nós outros mesmos e é um retraso de vida. Então, não sei, vocês aí, qual a vida da maioria de vocês, mas eu tive a oportunidade de conhecer esta vida maravilhosa, de não ser impactada por nada de internet, de energia elétrica, de rede social. Realmente eu venho de uma época que não me creio, porque eu tenho, hoje estou com 38 anos. Mira, eu hago cumprimentos em la próxima semana e eu vou dar um regalo para vocês, el dia de mi cumple, ya? Então,
Entonces, mi reina, hay que agradecer, ¿no? Entonces, yo soy muy grata de esta oportunidad que yo tuve en la vida de conocer los animales, conocer todo y vivir sin ninguna influencia de teléfono, de redes sociales y de nada, ¿no? Hoy es prácticamente imposible educar un niño sin teléfono, porque educar un niño sin tele, porque no tenemos en casa, va a haber en la escuela. Si no tiene la escuela, tiene la casa del amigo. Entonces nosotros ahora tenemos un trabajo muy grande para quien tiene hijos y nietos de preparar estas personas para el mundo, ¿ya? Y entregar para la sociedad niños sanos, educados, conscientes, que son ellos el futuro de la nación, el futuro del mundo. Y este futuro del mundo, si nosotros queremos una ciudad mejor, si queremos una sociedad mejor, un barrio mejor, tenemos que educar quien está llegando ahora. Y esto es responsabilidad de nosotros. No es responsabilidad del alcalde, del gobierno, del presidente. Es responsabilidad de cada uno, ¿ya? Entonces, mi reina, vamos a empezar esta clase de hoy aquí, porque tem muito assunto, ¿ya? Assim, a vida em el campo é muito bonita. O recordo de minha abuela. Saludos, buenos dias desde Venezuela. Entonces, mira, me toca ver o vídeo. Ya, excelente. Olá, estou em el diplomado. González, felicitaciones, bem-vinda. Já estou dentro del diplomado, profe. Amica, bem-vinda. Felicitaciones, nueva reina de la repostería. Ya, entonces, mira, la clase de hoy. Em miércoles não tivemos classe, ok? E agora, depois de eu descobrir o que realmente eu desejo, já ter a mentalidade positiva de que eu puedo e eu consigo, vou fazer e vou fazê-lo, vou pôr em prática, o que que você necessita fazer? Você necessita planear. Você necessita aqui ter metas, já? Então, você tem isso aqui, objetivos, já? Então, é disso que vamos falar, porque necessitamos, antes de fazer, vender, ou aprender. Ou aprender a vender. Então, é muito importante ter a estratégia correta. Este aqui é muito importante. Estratégia correta para mi negócio, já? Então, temos aqui, vamos poner bonito aqui, planeamento. Então, mira, para quem está ligando ou para quem, profe, se correlou a pantalla, um ratito, vamos ver o que passou aqui com a pantalla, porque às vezes passa alguma coisa em meu teléfono. Não, não há nenhum problema aqui. Está funcionando muito bem. Lá, a pantalla aqui não há nenhum problema. Aqui estamos, já? Aqui estamos, não há nenhum problema. Listo? Vou esperar regressar aqui. Madalena desde Angola. Oh, Madalena, em Angola não se habla português? Em Angola se habla espanhol? Mireína, eu sei que há algumas chicas em Angola que está comprando meu curso. E eu quero saber como que vocês estão entendendo meu curso, porque que eu sepa, perdona-me, que eu sepa, em Angola se habla português. E aí eu quero saber se você também sabe falar espanhol, apesar de Juliana, lá brasileira, falar um pouquinho de portunhol, não? Tudo se vê bem? Então, é essa aqui, sim, é essa aí. Quanto cumpleaños, prof? Eu hago cumpleaños dia 16 de setembro. Vou fazer 39 anos em nome de Jesus. Já, e vou fazer uma tortita em vivo com vocês, com uma classe muito especial. Me estou integrando hoje. Pro Joana de Venezuela. Bem-vinda, Joana. Madalena é português. Madalena, me explica, Madalena de Angola, como que você consegue me compreender, amor de minha vida? Então, vamos começar nossa classe de hoje. É los primeiros passos. E ai, besitos, Sereína. Que bueno, que Deus te bendiga, Elizabeth. Mira,
Depois que eu tomei a decisão realmente de eu ter um negócio e empreender em casa, tomei a decisão de sair de meu emprego, tomei a decisão de que eu sou uma leona empoderada, de que eu nasci para vencer, que sou reina da jungla, que sou reina da selva e aqui mando eu. Então você se posiciona, entendeu? Como reina, como autoridade. Como poderosa, porque quando você cambia tu posicionamento, quando você cambia tu forma de poner-se de pé, não quer dar assim, ah, não. Você cambia tu forma, a hora que quem vai planear sou eu. A hora que, em este momento, hacia adelante, eu vou ter o controle de minha vida. Vou ter o controle de minha vida emocional. Vou ter o controle de minha vida espiritual. Vou ter o controle de minha vida profissional e financeira. Não depender da aprovação de outros para nada. Literalmente para nada. Você pode pedir um conselho, você pode pedir uma orientação, mas você não pode quedar dependente de alguém dizer para ti sim sí, ou de alguém dizer para ti não. Só existe um ser que vai direcionar-te e esse espírito te vai guiar e esse espírito te vai dizer é por aqui ou para allá, que é o Espírito Santo de Deus que está habitando dentro de nós outros todas. Então, se sí, quando você estiver com dúvida, você vai cerrar os olhos, vai se quedar um ambiente tranquila, vai se conectar com o eu sou e vai dizer, necessito orientação para tomar uma decisão muito difícil em este momento e não sei o que fazer, estou em conflito emocional sem entender se é minha carne, se é meu ego que deseja isto ou se é divino, se é parte de meu propósito, se é parte de minha vida. Por favor, Senhor, orienta-me, me guia-me para que eu pueda ter a melhor decisão mais assertiva, para que eu pueda ter discernimento de saber o que é melhor para mim e para minha família e para quem está ao meu redor, ao redor e para o próximo. Porque quando a decisão que você tomar em tua vida ser uma decisão que pode contribuir positivamente para ti, tua família, tus hijos e para outras pessoas, é uma decisão divina, porque todas as decisões que podemos contribuir com o crescimento do próximo, vêm de Deus, provém do divino. Então, se essa decisão te faz feliz, te hace se sentir bem, então não há o que dudar. A dúvida é que você tem, é que você não sabe se vai ser capaz de executar. Tu dúvida é que você não sabe se consegue. É por isso que em martes eu falei muitíssimo com vocês que tem que crer, ter fé e não dudar jamais, porque assim está escrito. Lo que temia me sobreveio. Paulo dizia muitíssimo, ou melhor, São Pablo, não? Aqui se diz Pablo, em português é Paulo, não? Então, São Pablo dizia, lo que mais temia me sobreveio. Então, o temor, o medo é um atrator. O medo, ele é magnético. Você sabia que o medo é magnético? Tudo que você tem medo em tua vida vai vir. Não te preocupe. Mira, se existe uma coisa tão poderosa quanto a fé, é o medo, tá? Aqui eu vou dizer para ti uma coisa muito importante, que se caso você não compreenda. Aqui temos medo, temor, vamos lá, fúria, ira. Que mais aqui? Não sei. Aqui igual a fé. Pero aqui é positivo.
Aqui temos o na em la fé é o que eu quero. Desejo. Pedido. Gratitud. Gratitud. Tá? Então, como fazer o correto? Mira, é medo. Pero aqui é. Mira, presta atenção. Que aqui é. Mira. O medo é. O medo é negativo. Então, toda vez que eu tenho medo, tenho temor, tenho fúria, ira, estou molesta e penso em pensamentos negativos, tudo isso é só o pensar. Pensamentos. É um atrator. Isto aqui é magnético. Magnético. Ok? Magnetismo. Atração. Entendeu? Atrai. Então, o que você vai fazer? Tenho medo de que meu filho se vá cair de la silla. Você caiu. Quem aqui é mamá, abuela, alguma vez que falou assim? Creio que, mira, eu vou exemplificar em la vida personal para que você possa compreender o que você faz com tu negócio. Porque você não compreende o poder que tem em tua palavra. Então, em esta classe, eu te vou ensinar a vender primeiro aqui. Porque se você não crê que pode vender, você não vai conseguir. Então, como vender? Creendo que você pode vender, creendo que você pode ter um negócio exitoso, creendo que vai dar certo, pero para você compreender como cambiar e crer que tu negócio vai funcionar, eu necessito que você vou deburrar de uma forma que tu mente pode compreender melhor, ok? Então, mira, aqui quem tem filhos, ele diz assim, não, hijito, não sube aí que você vai cair. O que passa com tu filho? Se cai. Quem aqui já disse alguma vez, ai, mira, despertei hoje com uma sensação, creio, mira a palavra, creio que vou a quedar-me com um resfrio. Lo que temia me sobreveio. O que diz? Em Epístola de São Paulo, lo que mais temia me sobreveio. Então, você tinha medo de quedar enferma. Aí você desperta, você tem medo. Ai, eu não queria quedar resfriada, mas eu creio que eu vou me quedar resfriada. Eu creio. Então, mentalmente, como somos seres poderosos, somos filhos de Deus, co-criadores. Como temos o poder da palavra, o que que você tem? A palavra tem poder. Então você já decreta dizendo: "Hijito, não, você vai cair de aí. Pule, você cai. Ai, creio que vou me quedar resfriada. Fins de tarde, resfriada. Ai, eu creio, ai, meu estômago não está bem. Ai, creio que eu estou com gastrites. Pum, gastrites. Ai, mira, estou sentindo uma coisa hoje em meu coração. Creio que hoje vai passar alguma coisa mal, não sei. Em meu coração, vai passar ai, uma coisa estranha em meu coração. Alguma coisa mala hoje, não sei. Lá vem a notícia. O que passa em el mundo espiritual? Em el mundo espiritual, você criou, você avisou. Você é um ser poderoso que tem poder em tua palavra. Então, para você é tão poderosa que você crê. Você mira, não saem lá cair hoje, porque mira, estão roubando, estão tendo assaltos. Aí ladrão, está muito aqui em bairro, não vá. E tu filho vá, ou tu esposo. E aí você chega na tarde, você diz assim, eu dije. Quem aqui já nunca falou assim? Te dije, não hagas, eu sabia que ia dar errado. Te avisei. Quem faz isso com tu esposo? Tu esposo toma uma decisão na vida e você
esposa que maldiciona em la vida, amaldiçoa a decisão do esposo, e diz assim, eu sabia. Ou amaldiçoa a decisão do filho, e diz assim, não, eu sabia. Eu sabia que não ia dar, eu sabia. Então, o que eu quero deixar claro com isto? Quando é para maldizer, você crê que tem poder, não? Aqui tem medo, você crê que tem enferma, aqui você tem temor, pura, ira, molesta, então, molestosa, fastidiosa. Então, tudo isso aqui você crê. Nessa palavra que você desperta de manhã e já decreta, porque aqui, independente se é por aqui ou por aqui, você decreta, decreto. Tá? O que é um decreto? Quando o presidente do país faz uma lei, ele diz e faz um decreto. A partir de hoje, todos os meninos têm que ir para a escola com 3 anos. É um decreto. E todos têm que executar aqui na Terra, correto? Aí você tem o poder, você tem os dois. Mira, Deus te deu o livre arbítrio para os dois. O poder de um hechizo, de uma maldição, é só dizer palavras malas. Qual a diferença de bendecir e maldecir? O bem dizer é hablar bem. Bem dizer, hablar bem. Hablar em positivo. Hablar com amor. O que é maldecir? Mal dizer, hablar mal. Então, eu hablo desde o medo, desde o temor, desde a fúria, desde a ira. Então, aqui está o segredo do êxito em meu negócio. Que você quer aprender como esta chiquita que não falava espanhol, não sabia fazer tortas, começou um negócio na cozinha de casa e em primeiro mês já tinha um soldo com um irrito de 3 meses em casa. Como? Porque eu, Juliana, la brasileira, conosco o poder da palavra. E eu comecei já tendo conhecimento de que a palavra tem poder e que somos seres magnéticos. O que é magnetismo? Atração. Somos um atrator de coisas. Somos um imã. Um imã. Então, se eu estou em vibração, em energia, pensando com fé, por quê? O medo é o negativo, é o contrário da fé. Então, eu nunca pensava em isto. Eu sempre pensava, tenho fé. O que é fé? A fé é crer em algo que aún não existe aqui, no mundo material. Pero existe um mundo espiritual, porque nós outros somos corpo, alma e espírito. O que é corpo? Carne, matéria. O que é alma? Mi mente, mis pensamentos, já? O que é espírito? É o Espírito de Deus que habita em nós. Por isso é uma luta constante entre a carne, mente e espírito. Porque Deus quer uma coisa e tu carne quer outra. Então, você teve que sempre trabalhar com gratidão, sempre tem que ter em mente tus desejos, tus pedidos positivos. Não é dizer, Senhor, cura-me, porque para ser curada é necessário estar enferma. Senhor, saca-me desta tristeza. Para você sair da tristeza, tem que passar por um período de tristeza. Senhor, saca-me dessa depressão. Para sacar da depressão, você tem que estar depressivo. Então, o que que Deus faz? O que que o universo realiza? Materializa tu pedido. Bueno, estou depressiva. Saca-me da depressão. Vou pôr-la depressiva.
depois de um período, e eu vou ver como isso resolve. Pero se você não pede, Senhor, sana-me, ou melhor afirmação, diga assim, eu sou saudável. Quero uma afirmação? Afirmações. Eu sou saudável. Eu sou próspera. Eu sou uma boa madre. Eu sou uma boa esposa. Eu sou uma boa empregada. Eu sou feliz. Eu sou próspera. Eu tenho abundância em minha vida. Eu tenho muita saúde. Então, quando eu solo agradeço, quando eu solo digo, graças, Senhor, por minha vida maravilhosa. Pera, em tu cérebro, você pensa, que vida maravilhosa. Então, quando você, como não funciona tus pedidos? Por que não funciona tus pedidos? Porque quando você habla através de medo, quando você habla através de medo, você diz assim, creio que vou me quedar resfriado. Você pensa e sente. Então, esse é o segredo de o poder das palavras. É pensar e sentir. E detalhe, você pensa, o coração sente e o corpo também já está sentindo. Então, você vibra e atrai ao toque. 2 horas depois, o resfrio já está em ti. E não é só isso, isso funciona para todo, todo, todo. Esse é só um exemplo. Então, há coisas que a palavra negativa demora mais para passar. Há coisas que é ao instante. Então, o que que você necessita para ter um negócio de repostaria, pastelaria, seja o que seja, uma vida próspera? Você necessita ter fé, crer que o negócio que você sonha de pastelaria, de repostaria, seja o que seja, já visualizar como você quer em tua mente e já crer que isto que você está visualizando em el mundo espiritual vai se concretar, se concretizar, se realizar aqui em la tierra. Quando você começa a ter fé e não dudar, porque é o momento que você tuvo fé, que você vai começar, vamos poner mais claro, um exemplo mais sencillo. Eu hice uma torta hoje para vender. Vou vender as porções, eu cortei, quero vender hoje porções. Quando eu começo a fazer esta torta com o propósito de vender, eu já tenho que ter a fé aqui dentro de que quando eu comecei a fazer esta torta, ela já está vendida. Você já tem que fazer esta torta já imaginando os clientes comendo. Você já tem que ter em tua cabeça que esta torta que você está fazendo já está vendida. Você já tem que começar o negócio já mirando o resultado próspero que ele tem. Por isso é importante você ter, antes de tudo, a meta. Então, porque quando você começa a executar, você já tem que ter listo em tua mente, em tua visualização, em la espiritualidade, em outra dimensão, você tem que ter aí já listo. Mira, meu negócio já veio minha refrigeração. Eu já veio o dinheiro em minha conta. Já está. Pero não vai verificar. Porque isso é dúvida. Já? Então, não queira ver para crer. Você necessita crer para ver, por favor. Não queira ver para crer. Porque se você queira ver, igual o apóstolo quis fazer com Jesus, porque Jesus ressuscitou e ele falou, Senhor, quero ver. Você não tem fé. Se você necessita ver para crer, não tens fé. Você não crê. É necessário primeiro crer que isto já passou. É necessário crer. Da mesma forma que você crê que hoje eu vou me quedar com resfrio e em 3 horas
horas o resfrio já está instalado em ti, porque você decretou um resfrio. Então você tem que decretar que a torta que você vai ser já está vendida. Você já tem o momento de fazer as porções e imaginar o cliente comendo. Você já tem que pensar assim: mira, será que vai dar uma torta solo para este tanto de cliente que tenho? E aí o que passa? O Espírito habla contigo dizendo: mira, você tem um montão de clientes. Aí vem o outro lado, o ego, não? Às vezes nós outros aprendemos aí a chamar del demônio, o angelito, não? O outro lado, e diz assim, mas que cliente? Não tem nada esperando esta torta. Sentimento, sentir dúvida, temer dúvida. Então, ao momento que você estou fazendo, já está vendido. Se por se acaso passou e alguém ouviu, falou assim: mas que cliente? Você não vendeu para nada, Você a um vai sair para lá, cai. Você a um vai postear esta torta. Você a um perdeu. Já não vendeu mais. Cancelado tu pedido. Cancelado. Porque, mira, você decreta, mira, você tem que aprender que você decretou: vou fazer e vai vender. Aí quando você está sendo, mira, controla, cuida-te dos pensamentos. Ai, Deus meu. Ai, Senhor, envia mesmo clientes, por favor. Mireína, você não havia decretado há um rato que ia ser uma torta que já estava vendida? Aí a hora você cambiou tua oração. A hora você está dizendo de novo, pedindo: Mireína, por se acaso, você vá aí dentro de... você vai no restaurante. Aí você entra em um restaurante. Liga o meseiro. O meseiro liga e diz: senhora, o que queres comer? Aí você diz assim: ah, eu quero um lomo saltado com arroz. Yeah. Aí você senta e espera, não é assim? Você entra no restaurante, mira e fala: quero, pro meseiro, arroz com lomo saltado. Ok? Aí você espera. Você sabe que vai vir. Ou por se acaso, você queda com dúvida de que tu plato não vai vir. Por se acaso, quando você está no restaurante, sentado, você vai aí na cozinha do restaurante verificar se estão fazendo tua comida. Você queda levando o meseiro ao toque: meseiro, vai ser mi plato. O meseiro vai dizer: não, já está preparando. Aí um minuto: meseiro, e mi comida? Já está preparando. 2 minutos: meseiro, mi comida? Já está preparando. Mireína, uma hora o meseiro vai te expulsar de aí. Porque onde está a tua confiança em el restaurante? Se você entrou no restaurante e pediu arroz e lomo saltado, tem ex tempo. Quanto tempo é? 20 minutos? 30 minutos? Assim são nossos pedidos com Deus. Há pedidos que é ao toque. Há pedidos que demoram um ratito. Há pedidos que são mais complexos de trazer a la realidade. Então, você queda com dúvida. Então, se talvez Deus está preparando a casa que você pediu, você mesmo cancela o pedido porque você não tem a paciência de esperar, assim como em um restaurante. Então, você não sabe esperar, decreta e diz a Deus: cancelo me pedido, não quero mais me bendição. Agora eu vou, quero um emprego. Senhor, envia um emprego. Porque ter um negócio em casa não é para mim. E onde você sacou a conclusão de que não é para ti? Desde medo, porque toda vez que você quer começar, você não crê, porque você não tem fé. Não tem pensamento positivo,
não sabem exatamente o que querem, porque Deus é o Deus do universo, do ouro, da plata, o Todo-Poderoso. Os terirra de ele teme direito a toda tua herança. Era uma irra pródica. Ele teve todo para ti. O que você acha? Você se foi para o mundo. Conhecer o mundo. Tudo está aberto. Os braços estão abertos. Pero como? Creendo que você tem direito. Creendo que é para ti. Tendo pensamento positivo. Vai funcionar. Dá certo. Eu nasci para vencer. Sou valiente. Sou forte e poderosa. Eu sou próspera, eu tenho abundância, eu sou sana, eu tenho saúde, eu sou feliz, eu tenho uma família feliz, eu tenho filhos sanos. Tudo que eu quero me passa em uma vida. Tudo que eu quero me passa em uma vida. Tudo em minha vida é fácil. Tudo em minha vida é fácil. Eu penso, passa. Poder de pensamento. Então, eu quero, eu desejo isto. Senhor, é isto que desejo. Hay que desejar coisas buenas, não coisas malas. Porque Deus não trae em la tierra coisas malas. São nós outros homens que produzimos coisas negativas através de nossos pensamentos. Então, haga tus pedidos. Não é para pedir coisas negativas. O que é o pedido? O que é uma oração? Orar significa hablar, dizer. Ação, entrar em ação. Então, eu vou explicar aqui agora, mira. Tudo que você fazer tem que ser na base de lá, gratitud. Graças, Senhor, por meu negócio próspero. Graças, Senhor, por minha família feliz. Graças. O primeiro pensamento do dia deve ser para ele, para o alto. Por que para o alto? Porque você tem que parar-se. E mirar, graças, Senhor, assim. Não é poner-se de rodilha e poner-se para baixo. Essa posição de rodilha e para baixo é negativa. Te põe como serviente. Você não vive para servir, você vive para ser servida. Quando servimos, servimos a outras pessoas. E não com essa posição de escravo. E sim com a posição de autoridade, de reina, de dominante. Eu contribuo com o crescimento de outras pessoas e de minha família, pero com a posição de que existe ser poderoso desde mim, reconhecendo, porque o ser está dentro de ti, que é o Espírito Santo de Deus. Então, com essa posição, você desperte, graças, Senhor. Tenho gratidão por minha família, meu negócio, meu dia hoje vai ser próximo, meu dia hoje vai ser abundante. Ou, em vez de ter 40, de 24 horas, meu dia vai rendir 48 em um dia. E assim vai começar. Então, você cambiando do posicionamento, não de vítima, pero sim de a pessoa que se põe em ação, a pessoa que está disposta a pagar o preço para ter o que quer. E qual é o preço? O preço é de ter fé sem dudar. O preço é de crer que não importa os dias. Vá passar, porque eu tenho um Deus em minha vida e que abre portas para tudo o que eu desejo. Não há enfermidade só em sua cabeça. Não há dolor, não há pobreza. É você que cria a tua realidade. Você está em esse fosso, em esse hueco, em la escuridão, porque não busca a luz, porque você está perdida. Eu estou aqui orientando-te, porque eu sei que muitas de vocês é por ignorância, por falta de conhecimento. Vocês leem a Bíblia, um livro, não sei, escuta, pero você escuta, pero não compreende. Vocês escutam, pero não entendem, não sabem poner em ação o que Deus vino, o que Jesus vino a ensinar-te. Então, Jesus pagou o preço por ti. O Jesus não pagou o preço para te dar uma vida depois da morte. Jesus pagou o preço para ensinar-te a como reinar-te e governar tua vida de prosperidade e abundância aqui em la tierra.
para depois que você passar para o outro lado, você agradecer e falar graças. Jesus vino, me ensinou o caminho e eu aprendi. E graças, Senhor. Compreendes o que Jesus vino a ser? Ele não vino salvar tua experiência de vida depois da morte. Te vino salvar em vida, para que você possa ter vida e vida em abundância. Prof, o que que tem isso a ver com o meu negócio, com as ventas? Vender. Se você não crê que é capaz, não vá vender. Então, Mireína, cuidado. Jesus não é que perdonou tus pecados. Não existe tus pecados, ele vindo despertar-te. Entendeu? Pecado. Toda vez que você lerem na Bíblia pecado, traduz a palavra para erro. Porque nós outros seres humanos vivimos errando todos os dias. Eu erro, você erra. Erra como? Não é pecamos, é porque a igreja cambiou nossa mentalidade para pecado, como se fosse pecado sexual, pecado de Adão e Eva. Que tenho eu com Adão e com Eva? O que nós outros temos que entender é que erramos, e toda vez que nós outros temos um pensamento errôneo. Que é um pensamento errôneo? Toda vez que eu tenho medo, temor, fúria, ira, molesto, fastidio, tudo que é negativo, é um pecado que me afasta de Deus. Temer medo afasta o Espírito de Deus de mim. Se o Espírito de Deus de mim, porque não é Deus que afasta de ti, é você que se afasta. Quem tomou lá a decisão de ter medo, temor, eres tu. Então, você se afasta desse espírito que está dentro de ti. Não é um afastamento, não é um afastamento de verdade. A palavra é correta, você desconecta do espiritual. Você desconecta, não é afastamento. Então, você se aparta, ok? Então, você se aparta do ser, do espírito que habita em ti. Então, você tendo medo, temor, vergonha, afirmações de não ser, não consigo, não puedo, é difícil, não quero. Tudo que é negativo te aparta, desconecta. Este não ser, não puedo é um pensamento pecaminoso. Traduz a palavra, mira, traduz, já para vocês entenderem, pecado igual a erro, já? Agora, como arreglar isso aqui? Tus errores não existe erro. Existe aprendizado, já? Não existe erro, existe aprendizado. Jesus ligava a qualquer uma e diz: tu fé te salvou, vas e não peques mais. Que? Não existe, perdona-me. Não existe aprendizagem, já? Perdão, algumas palavras me salem. Então, toda vez que Jesus ligava em uma pessoa que pecou, ligou em uma pessoa que cometeu um erro. A senhora era prostituta, ela estava cometendo um erro, vendendo o corpo. Que este corpo é divino, é o templo, vendendo o corpo para pessoas. Isto é errado.
Eu ofendi mi mamá e mi papá. E eu pequei. Você errou. Isso é uma ação que não é positiva. Você roubou o pecado. Então, você fez um erro. O ladrão matou. Ele era pecador, assassino. Ele cometeu um erro. Sacou a vida de alguém. Então, nossas vidas têm erros, que é igual a pecado. Então, para de querer ser uma santa, porque não existe. Como cambiar mis pecados? Como cambiar mis errores? Vá e não eres mais. Como que eu não vou errar mais? Porque aprende com aprendizagem. Você aprendeu que não pode fazer isso. É igual nossos filhos. Nossos filhos, perdonamos, hijito, não se sube aí. Pero não vá uma dizendo, barra de aí que você vai cair. Você está mal dizendo, vá dizendo que ele vai cair e vai romper o braço. Então, vá e não eres mais. Tu irrito barra e diz, mamá, perdona-me. Você diz, está perdonado, irrito. Exatamente foi o que Jesus disse com nós outros. Ele vino de despertar nós outras. Despertar, mas nós outros só levamos as palavras da Bíblia para nossa vida espiritual. Para não é Jesus vindo para ensinar que nós outros temos que ter vida em abundância aqui. E alguns lugares da Bíblia foi utilizado que teríamos que ser pobres para ser salvados, para ir para o céu. E não, Jesus nunca foi pobre. Jesus não era pobre. Ele já nasceu em um lugar humilde e ganhou 3 reis. Entregar ouro, mirra, todos aí. Já nasceu rico. Jesus nunca foi pobre. Por que que Jesus buscava os pobres? Para sacar os pobres da pobreza. Ah! Não é que Jesus era pobre e queria ajudar os pobres. É porque os pobres não sabem o caminho do rei dos reis. Eles querem desperta como cambiar tua vida, como sair desta escravidão, desta dependência de alguém. Porque existe um espírito dentro de ti que vai te dar e abrir portas para tudo que você deseja. Pero, o que você tem que fazer? Você tem que desejar. Você tem que pedir. Você tem que querer. Você tem que ter fé. Pero, o que você tem? Você tem medo. Você tem temor. Você tem vergonha. Você diz que não sabe fazer. Você não quer fazer. Você tem pereza. Você tem flojeira, você queda molesta, você sempre está fastidiada. E por estar assim, qual é a consequência de tudo isso aqui? Enfermidades, más enfermidades, depressão, ansiedade, angústia, pobreza, tristeza. Consequência de viver em el pecado. Consequência de viver em error. Atitudes, ações errôneas. Resultado de ações erradas. A vida que você tem. Aí está o resultado. Como cambiar minha vida? Assim. Aqui, ó, mira. Aqui, ó. Cambia. Aqui, ó. O cielo. Aonde está o cielo? Aqui, ó. Cielo, aonde está o cielo? Aqui, ó, fé, positivismo, crença, quero, puedo, desejo, felicidade, gratidão. Aqui está. Então, como eu puedo conseguir
Me negócio, para quê? Porque a vida aqui em Latera não é solo espiritualidade. Aqui em Latera temos que cuidar do corpo, da mente emocional e do espírito. Temos que trabalhar. Por isso Jesus disse, ou melhor, Jesus disse, dê a César o que é de César e dê a Cristo o que é de Cristo. Que é Cristo? Cristo é o Espírito de Deus que vive dentro de mim. Ele não está falando de Jesus, homem. Está falando o Espírito Crístico que vive dentro. Jesus se foi e falou. Agora Cristo vive em ti. O Espírito de Deus que compartimos, porque Deus é uno. Todos somos unos. Todos estamos conectados com Deus. Todos somos filhos de Deus. Eu estou conectado contigo. Eu e tu somos hermanas e hermanos em Cristo espiritualmente. Porque somos espírito. Nuestro espírito é eterno. Nunca se muere. O que se acaba é esta carne. Pero enquanto estamos vivendo em la tierra, temos que conviver com César. César é o dinheiro. Dê a César o que é de César. E temos que saber administrar essas três formas de ser, porque somos trinos. Façamos o homem a imagem e semelhança de Deus. Não estamos falando que Deus tem braços. Não estamos falando que Deus tem cabeça. Deus é ser trino. Assim como nós outros somos seres trinos. E eu te quero ensinar a como ter abundância e prosperidade aqui em mundo de César. Porque há como ter uma vida plena aqui. E eu ensino através de um negócio de reposteria. Eu ensino através de um negócio de confeitaria. De confeitaria. De pasteleria. Então, se você quer, pode aprender. Ah, prof, eu não quero. Eu quero vender roupa. Amém, vá vender roupa. Prof, eu quero ser empregada para sempre, porque me encanta o trabalho que tenho. Eu só não sei administrar minha plata. Eu só não sei crescer. Está aqui o segredo, mira. Aqui, ó. Você pode fazer o que você quer em tua vida. Você pode prosperar em uma empresa. Mas quando você vai trabalhar de empregado para alguém, tudo que você fazer em tua vida, você tem que entender que você tem que fazer para Deus. Está sendo melhor sempre. Sempre. Por que minha vida cambiou? Porque eu nasci em um povo pobre, pobre, humilde, humilde. E por que Deus vai prosperando em minha vida? Você crê que eu não tenho experiências? Você crê que eu não erro? Mas o que que eu hago? Mira, eu tenho aprendizagem. Eu tenho uma coisa fácil. Eu aprendo rápido com meus erros. Eu busco conhecimento. Eu quero cada dia mais aprender. Aprender a ser tortas. Aprender a gerenciar. Aprender mais sobre minha mente. E aprender mais sobre a união com o Espírito, com Deus. E eu sempre tive hambre de conhecimento. Sempre me gostou aprender. Já? Então, sim. Vou entrar aqui para ver se então, Mireína, é isso que vocês têm que ter. Vocês têm que ter hambre, hambre de conhecimento, hambre de querer cambiar a vida e ter e crer, compreendes? E eu quero ser minha própria jefa, a minha, seja, já? Seja, empece, tome a decisão. Então, mira, aprenda com tus erros. Se você está em depressão, saiga de aí, não tenho força, tene. É você que não quer. Toma a decisão e haga o que tem que ser feito. Ah, é porque eu tenho medo. Aí está o demônio em tua vida. Não, porque vai doler, porque vai ferir certa pessoa, porque o outro, porque o outro. Primeiro és tu.
Compreendas, pelo amor de Deus, o que Deus tem para ti, és para ti, não és para el outro. Não pode existir esta palavra em la vida, porque o contrário dela fé, a pessoa que tem medo, nunca vai prosperar em la vida. A pessoa que tem medo nunca vai ter salão. A pessoa que tem medo nunca vai ser próspera. A pessoa que tem medo nunca vai ganhar dinheiro. A pessoa que tem medo nunca vai sair das deudas. A pessoa que tem medo nunca vai ter uma vida feliz. Não sou eu que estou dizendo, porque o medo é a mesma coisa do pecado. É um erro ter este sentimento dentro de ti. É o contrário da fé. É aí que estes, como se chama? Extirpar, excluir, destruir o medo. Não há medo dentro de um ser que habita o Espírito Santo de Deus. Não existe possibilidade. Então, mireína, mira, não existe erro, existe aprendizagem, já? E aí, o que é que você tem que aprender? O que é oração? Então, aqui, orar, e aqui eu tenho a palavra ação, já? Então, perdão, ação, ó? Então, o que vamos fazer? Aqui, o que é orar? Decir. Decretar, crer, pedir. O que é orar? Orar é decir, exponer, decretar, afirmar, crer, pedir, ok? Aí, agora, esta parte aqui é ação. Atitude positiva. Uhum. Aí você tem que acionar. Então, mireína, se você desperta de la manhã, já decreta que tu dia é um dia maravilhoso, que vai vender muitíssimo, que tu negócio é próximo, que você tem saúde, que tu dia você vai conquistar tudo que você queira. Você, depois de desir e decretar, vai entrar em ação. Porque se você sentar e quedar esperando, nada vai passar. Então, como que tu negócio vai crescer? Porque você queda aqui atrás, mira. Aqui você queda. Não tenho plata. Não tenho dinheiro, não tenho isto, pura escassez. Sei lá como se escreve. Escassez. Ah, não tenho, não puedo, tenho que esperar, tenho medo, não sei se consigo pagar, não sei se entro em curso. O espírito de la indecisão. A pessoa mais indecisa de la vida. A hora ela quer comer arroz com pollo. 2 minutos depois, ela quer arroz com frijol. 3 minutos depois, já não quer mais, já quer sopita. Mireína, não há restaurante que vá conseguir atender você. Compreendes? Assim é no mundo espiritual. Você tem que decidir o que queres comer. É arroz com pollo? Depois que pediu, não há como cambiar. Por isso é muito importante, antes de tudo que expliquei aqui, saber o que deseas, e não cambiar de caminho, porque aí, mireína, é difícil, os anjos de Deus, né? Que Deus envia para proteger-me, te ajudar. Porque se você não sabe o que queres, qualquer caminho serve. E só existe um caminho,
único que é o caminho que Jesus ensinou. Se você segue e aprende a ouvir o Espírito que habita dentro de vós, não há como errar de caminho. E quando você perceber que está em el caminho errado, regressa, habla com Deus e diz: Senhor, perdona-me. Estou com pensamentos negativos, Senhor, estou com dúvida. Saca-me este sentimento negativo de mim. Eu sei que há um Deus poderoso e eu vou conseguir o que desejo. Cancelo, está cancelado a hora em nome de Jesus. Já não passa mais. Eu continuo buscando meu empreendimento. Eu continuo crendo que eu estou sana. Eu estou saudável. Eu não tenho nada, eu tenho amor dentro de mim, eu tenho o Espírito Santo vivendo, habitando dentro deste templo, e este templo aqui é perfeito. Eu me amo, eu sou maravilhosa, eu sou linda, tudo que é água dá certo, porque há um Espírito dentro de mim que me guia para que eu haga todo lo bueno para mim e para outros. Profe, não está funcionando. Vigiai. Vigia. Presta atenção. O que que eu vigia? Vigia, vigia que os pensamentos. É de aqui que saem tus enfermidades. Para de quedar hablando contigo todo el dia. Assim, está lavando o plato. Ai, mira, não, porque não aguento mais. Ai, Deus meu, eu não aguento. Ai, la deuda. Ai, Deus meu. Decorando la torta. Ai, Deus, que água esse mês para pagar as deudas. Senhor, limpando la casa. Não suporto meu. Mira, casa toda desordenada. Deus meu, eu não suporto mais isso. Ai, não aguento mais. Deus meu, não aguento mais essa vida. Eu não suporto mais despertar às 6 da manhã para ir ao trabalho. Ai, não. Las conversaciones aqui em tu cerebro está destruindo tu vida. Concentra-te, enfoca-te, escreve tudo em uma honra, tudo em uma honra, só o que você deseja. Porque quando você vigiar tu pensamento e você encontrar-te conversando consigo mesma de coisas que não devem passar e de coisas que você não quer viver, muito menos sentir, você está buscando, porque somos seres magnéticos. Profe, eu oro todos os dias em la manhã, eu oro em oração, eu agradeço, tenho gratidão. Pero aí, empeça, olvidou de la oração, que é isso, do pedido que você disse para o mesero, do pedido que você disse para Deus de gratidão. Voltea. Que é isso aqui? Eu já não falei que eu não quero isso aqui. E Rito, vá para a escola, te vou pegar. Me obedece. Sai gritando com o esposo, gritando com o funcionário. Vá vender o cliente. O cliente, buenos dias, quero comprar uma torta. Que torta? Não, hoje não tem. 5 da tarde te entrego. Puedas? Não, não, não puedo. Que sentimento é este? Que você acaba de ter uma oração com Deus, linda, maravilhosa, como uma ovejita. E quando você voltea, você já esqueceu que o Espírito de Deus vive dentro de ti. Em este momento, você se desconectou. O pedido que você acabou de fazer através da gratidão foi cancelado. Não há mais pedidos. Você, em este momento, saiu da fé, do positivo, da gratidão e entrou no negativo. Aqui é cielo, inferno. Cielo, inferno. Assim funciona. Compreendes? Então, é por isto, você, para orar, entra em el cielo. Pero para viver o dia, está em el infierno. Pero não é as pessoas que fazem o inferno em tu vida. É você que decide viver um dia infernal
através de tus pensamentos e posterior tus ações. Então, como cambiar aqui? O que é que você vai vir? Você vai orar, presta lá atenção. Você vai orar e recordar desta oração que você disse 5 da manhã, 6 da manhã, todo el dia, e acionar e ter atitude tal qual la oração. Então, quando tu esposo molestar, você recorda do amor de Deus e diz assim: Senhor, dai-me paciência. Porque se o Senhor me der força, não sei o que sou capaz de fazer. Então, você respira. E eu lo amo. E eu lo amo. Te amo. 1, 2, 3, 4, 5, te amo. Vou lavar os pratos, vou lavar os pratos. E vai passar. É broma, é, parece um chiste. Não é chiste. É exatamente isso que você tem que fazer. O cliente te amor, se eu te dar os ingredientes, você faz a torta mais econômica, você respira e diz te amo. Porque cuidado, porque como somos seres magnéticos, tá? Cuidado, porque como somos seres magnéticos, nós outros podemos estar assim. E Rito lindo, vamos para a escola. Eu te amo, vamos. Mas ao redor temos uma aura de 7 metros. Se você não sabe, temos uma aura que vai 7 metros. Nossa energia vai 7 metros em uma casa. E se você não está verdadeiramente em tu coração feliz, no outro vai sentir. E aí você vai ser tus hijos se quedarem molestos, enfermos, intrépidos, estressados, cansados, molestones. Vai ser tu esposo se quedar irritado, molesto, e você acabou com a vibra de la casa. Você pecou, tuvo um erro, e aí você passa todo o dia assim. E aí o que passa com tus ventas? Ah, empreendedora, agora ligamos em el segredo de las ventas. Aí a senhora está, né, com esta áurea de 7 metros ao redor, que qualquer um, até por telefone, se você pensa que a pessoa não sente tua energia por telefone, quem aqui de vocês já respondeu alguém ou conversou com alguém por WhatsApp e pensou assim: Mira, esta pessoa está estranha, oi, Mira. Eu falei, bom dia, buenos dias, o coraçãozinho. E a pessoa respondeu, bom dia, buenos dias, olá. Aí você mira, algo passa. Quem te disse a ti que algo passa? A palavra ou a energia que foi transmitida em esta palavra? Hã? Me diz. Então, Mireína, hasta para hablar, escrever, atender em el teléfono, haga, quere vender, quere conquistar clientes, haga o que eu hacía. Por mais que o mundo está destruindo ao redor, os três crê que eu já não hice classes aqui com ustedes, que eu tive que trabalhar, orar antes, abrir a Bíblia, Senhor, quita esse sentimento, Senhor, porque hoje eu não despertei bem. E eu sei o que estou fazendo, porque se eu consigo, você consegue. Não sou melhor que tu. O que puedo ter é um pouco mais de conhecimento que tu. E isto estamos de acordo, porque eu estudo há muitos anos. Então, mas,
300 e eu me câmbio energeticamente, magneticamente para estar aqui em esta classe e falar com você. Como que eu me câmbio? Conectando com o amor divino, com Deus que há dentro de mim. Porque amo a ser bloqueado. É por isso que é muito importante fazer algo de la qual você ter amor. Porque eu amo, de verdade, eu amo o que hago. Deus me hizo passar por muitos e muitos mais situações que se eu conto para ti, você ora, assim como você vai contar tua vida para mim, e eu também vou orar. Mas Deus não me hizo passar por sofrimentos. Para mim foi um sofrimento, pero para Deus foi uma escola. Estava me preparando, estava ensinando, e eu estava tendo um período de aprendizagem. Como que eu posso hoje apoiar uma mulher que está passando uma certa situação na vida, se eu nunca experimentei ou tive a experiência de viver isto? Então, eu tenho 38 anos. Te lo juro que eu creio que eu tenho um cérebro de 90. Porque eu tenho experiências em minha vida que não sei explicar como uma mulher de 38 anos passou por isto. É por isso que se eu converso com uma senhora de 80, e eu sei o que está passando na vida dela, e consigo decifrar energeticamente o que está passando com tua vida. Mas o que estou falando em esta classe aqui é para arreglar tua vida. E como que começamos a arreglar nossa vida? Mireína, aqui em La Tierra, em este momento, temos que começar por las finanças. Porque assim dizia minha mamá, quando a dificuldade financeira entra por la porta, ela é amor se vá por la ventana. Então, Mireína, não estou dizendo que é só o amor entre pareja. Não, é o amor família. Porque é tu hijo reclamando que não tem a sapatilha que queria, que não tem o teléfono, é tu hija revoltada, é você triste porque não consegue poner tu hijo em nido que necessitava, é você que não tem um plano de saúde para cuidar melhor de tu saúde, é você que peleia com tu esposo porque tu esposo está trabalhando solita e você só gasta harina e nunca vende, você gasta o gás e não sabe o que quer. É você que abandona tua família com todo dolor em coração para trabalhar hacia fora, para ajudar ao esposo e recebe uma carga doble porque tem que trabalhar fora e trabalhar em casa. E tu esposo só pensa que você trabalha fora, ele não trabalhar em casa para homens não é trabalhar, é estar em casa. É raríssimo o homem que compreende qual é o sacrifício de uma casa, o sacrifício de educar um filho, porque 80% da educação de filhos está em la mamá. Socialmente colocaram isto em nós outros e assumimos. E aí vino o feminismo, as mulheres também podem, as mulheres têm que trabalhar. E aqui estamos as mulheres trabalhando o dobro. Porque eu puedo, porque eu consigo, agora paga o preço. Então, Mireína, é muito importante compreender que você tem que estar conectado com o divino para suportar e ter sabedoria para trabalhar todas estas experiências em nossas vidas. E saber que tudo tem um tempo. Pero não queda esperando o melhor tempo, o melhor dia. Não há o melhor tempo e o melhor dia, é a hora, é hoje. Não tenho plata para entrar em tu curso, prof, é o que todos dizem. Não existe, existe não quero, não existe não tenho,
Não tenho, não existe, não tenho. Ai, eu não há emprego. Não, você que não quer trabalhar. Há emprego em todos os lados. Você quer escolher o emprego. Não diz que não existe emprego. Você está buscando um emprego. Há diferença, entre mira emprego. Empleo. Trabalho. Eu fui gerenta general de indústrias, de home centers, cadenas de tendas, e já manejava milhões de dinheiro em plata de outras pessoas. Agora Deus está bendecindo minha vida. E manejava milhares e milhares de funcionários, empregados, colaboradores. Toda vez que eu ia contratar alguém, porque eu era a gerente general e tinha que passar por minhas mãos, recursos humanos fazia um filtro de pessoas com perfil que eu já buscava e ponia lá 10, 30 pessoas para eu fazer as entrevistas e eu ver se esta persona era o que eu estava buscando para o negócio. Então, uma pergunta que eu sempre fazia: você está buscando emprego ou você está buscando trabalho para a persona? Por quê? Aqui onde, nesta indústria ou nesta empresa, eu estou buscando pessoas que queiram trabalhar. Quem está buscando emprego não tem opção aqui. Porque quem quer trabalhar está disposto a fazer tudo. Então, eu sei que quando eu contratava uma pessoa que tinha mentalidade de trabalho, se eu contratar para vender, ela ia vender, limpar o piso, ir para o carreiro, ir para o funcionário, fazer entrega, fazer tudo. Por quê? É trabalho. Eu te contratei para exercer uma função. Pero esta função pode cambiar conforme a necessidade do momento. Então, a pessoa que quer emprego, que muitas de vocês eres tu, você quer deixar de trabalhar para empreender. Ojo, vou repetir. Quero deixar de trabalhar para empreender. Esta pessoa que quer deixar de trabalhar para empreender vai ter êxito? Pergunto eu. A pessoa quer deixar de trabalhar para empreender. Vai ter êxito? Não. Nunca. Jamás. Porque o trabalho é uma bendição divina que vem de Deus. El trabalho edifica el hombre. Quanto mais amo lo que hago, mais Deus prospera em minha vida. Quanto mais me gusta, mais me apaixona lo que hago, mais multiplica mis talentos. Quanto mais amo lo que hago, mais Deus me usa para cambiar la vida de outras pessoas. E como consequência, eu ganho dinheiro. Deus me hace rica. Deus prospera em minha vida com saúde, dinheiro, felicidade, amor, experiências, família unida. Como? Com o trabalho. Então, cuidado com tus pensamentos, porque se eu só quero empreender para ganhar dinheiro, tiene de
resultado este deseo? Empreender para ganar dinheiro, ¿tiene resultado? No. Usted tiene que... Quero empreender para trabalhar para mim, para cambiar vida de pessoas. As pessoas têm ganas de comer postres, não sabem fazer. Deus me regalou um talento. E eu vou usar meu talento para resolver um problema de alguém. Em meu caso, Juliana, eu vi que as pessoas onde eu vivia, elas gostavam de comer torticas. E não temia meus sabores. E eu comecei aí, sempre crendo que meu negócio... Mira, quando eu já comecei uma mini cozinha e eu pensava, vou ter uma tenda. Vou ter um local e vou sair desse departamento e vou comprar uma casa. Vou sair, vou ter uma casa grande, meus filhos vão ir para um local grande para jogar, porque meu departamento era muito chico, não dava para andar de bici, não tinha, meus filhos não tinham espaço para jogar, um departamento chiquito. E desde que comecei meu negócio, eu falava, eu vou para uma casa. Você não sabe quantas risas eu já tive que ver em minha cara, de pessoas que não creia em meu sonho. Mas o sonho não é para eles. O sonho é meu, Deus me deu, era para mim. E eu nunca desisti por la burla de los outros. Hasta funcionários, eu falava, mira, vou conseguir uma casa. E os funcionários, tipo assim, Esta louca está num departamento, está aí falando que vai conseguir sair daqui vendendo estas torticas. Ah, só existe uma coisa mais linda, porque as pessoas não sabem que eu tenho um Deus em minha vida. As pessoas não sabem que a palavra tem poder e que quando você conecta tu desejo juntamente com o propósito que Deus tem para tu vida. Ah, menina, esse tempo que iva ser 10, 15 anos, se acorda. Você pode conseguir tudo que você quer sem Deus. Você pode, você sabia que pode conseguir tudo que você quer sem Deus? Pero vai demorar. A hora, menina, em 2 anos minha vida cambiou. 2 anos. Não precisei de muito, não. Em 2 anos, o que era impossível, agora é possível. Como? Eu não sei como, Mireína, sabe por quê? Porque eu nunca me preocupei com como. O como é problema de Deus. Eu não hago milagres, isso é problema de Deus. Eu só falava, eu quero, vou fazer. Então, eu orava, decretava e fazia o meu. Se ia vender, eu falava, Senhor, envia clientes. Porque hoje eu hice 10 torticas, eu hice 20, já estão vendidas para quem não sei. Pero não importa de onde vai vir o cliente, eu vou fazer esse delivery. E eu estou em Lima, Peru, é uma metrópole, é muito grande. E eu ia e entregar. Mira, eu estou em um bairro. Mireína, eu entregava tortas praticamente na cidade vizinha. Salino de Lima. 2 horas de viagem. Minha torta custava 30 soles. O delivery custava 30. Perdão, Deus é me prova. A pessoa comprava um quequito, pagava 30. E de delivery, pagava 30. Num distrito lejos. Como essa pessoa era capaz de pagar de transporte o mesmo preço de la torta, eu não sei, não quero saber, não é problema meu. Eu só sei que quando Deus enviava o cliente, eu ia entregar. Agora o que passa é que Deus envia lá oportunidades para ti e você quer dar, assim eu não quero. Ah, você está buscando emprego, trabalho, está buscando trabalho. Aí Deus envia uma oportunidade para ti. Ah, não, mas não é de limpar casa.
Não, eu não vou limpar casa de família. Deus me livre de limpar casa de família. Não, não, não vou, não. Aí, busca outro trabalho, Deus envia outro. Não, que, não, trabalhar em grifo, ponendo gasolina, me caro, sendo escrava 24 horas. Não, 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 não. Que carreira de panadaria? Ser carreiro? Que? Tem que trabalhar em Navidad? Tem que trabalhar ano novo? Em la noite? Estar lejos de minha família? Que? Que? Los feriados? Não, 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 não. Deus me livre, não. Eu quero coisa boa. Isso não é para mim. Não, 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 não quero. Que? Tenho que ir trabalhar de bicicleta? Pedalear 2 horas para chegar aí? Não, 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 nada, não. Eu prefiro passar hambre. Hã? Só estou falando de um pouquinho de tudo que eu tive que fazer. Ninheira, ama de casa, cama dentro, vender em lacai, vender polito, vender helado, trabalhar em panadaria dia e noite, Navidad. Pero todos, oi, vá mirando, vá mirando. Ai, miro que Deus hace com essa chica. Pero despertar 3 da manhã para orar com Deus, estudar universidade teologia, não ler a Bíblia, comer a Bíblia. Sabe o que eu hacía para aprender um pouco mais da palavra do Senhor? Eu era vendedora, eu tenho uma Bíblia assim, ó. O cliente, eu estava assim, ó, de pé, uma tienda de material de construção. E eu me quedava na bancada com a Bíblia, lendo. Passava, ligava um cliente, buenos dias, pois não pude contribuir. Ah, sim, quero. Sim, pois não vamos aí. Assim é minha venda. Parou, não tem cliente? Lendo. Hora de limpiar. E assim é tudo em el trabalho, todo. Eu limpiava, guardava. O que passou comigo depois de 2 anos em esta tienda? Recebi uma promo. E eu fui promovida a ser jefa de todas as chicas que faziam o mesmo trabalho que eu. Aí as chicas, ai, deve ser que o jefe, que era um viejo, ah, o jefe, le gusta a chica. É por isso que ela ganhou este cargo, esta função. Porque não, nada veia mi trabalho que eu entrava. Eu era a primeira a chegar em esta tienda e a última a sair. Assim, o que era meu e o que não era meu. Mas se nada está mirando o que você está fazendo, não te preocupes, não reclama. Não reclama. Tenha gratitud. Porque há um ser muito mais poderoso que está vendo e mirando o que você está fazendo. Esse ser é Deus. E amigo, o que ele tem preparado para você que está disposta a pagar o preço que seja necessário por tu empreendimento? Há um tempo que esperar. Empleo? Nunca. Aqui. Aqui há câmbio de vida? Não. Aqui há ganhar mais dinheiro? Não. Aqui há mais oportunidade? Não. Donde que há oportunidade de crescimento de câmbio de vida? Em el trabalho. É o único. Em el trabalho. Você pode prosperar trabalhando para outros ou pode prosperar trabalhando para ti. A minha pergunta é: você quer trabalhar realizando sonhos de outras pessoas ou você quer trabalhar realizando tus sonhos? Esta é a pergunta. Porque não há outra opção de ter prosperidade sem trabalhar. É aqui que Deus edifica tua vida. Então, vamos a poner modo trabalho, modo gratitud, modo reposteira leona, modo pasteleira leona. Nasci para vencer, nasci para ser reina e eu puedo, eu consigo, sou valente, sou forte.
Tenho salud, plano e consigo tudo que eu quero, porque há um Deus Todo-Poderoso que habita em mim e vai guiar-me para o melhor caminho. E quando vir um pensamento negativo, eu cancelo em nome de Jesus, porque Deus é mais poderoso em minha vida. Pode ter um dia malo em minha vida, mas depois de um dia malo, vai vir um outro dia, o amanhecer, e este dia é um novo dia para despertar, para as bendições que Deus tem para minha vida. O que passou, passou. Ah, hoje eu já me olvidei, o ayer, porque o ayer e o manhã não importa, o que importa é o que eu hago hoje, com o regalo que Deus me deu, que é mais uma oportunidade de respirar e ter vida. Isto que é o importante para vocês. Olvida, vamos trabalhar por nossos sonhos, pero com os pés e a mentalidade em el hoy. Porque é um hoy que cambiamos nosso futuro. Então, há que cambiar muito a mentalidade de vocês. Aqui que está o segredo. Aqui que está. Aprendeu o significado que é de empreender? Aprendeu o significado que é orar? Orar, afirmar, decretar, crer e poner em ação. Acionar al toque. Não esperar o grande dia. Não esperar em 6 meses, não há um depois, só há oi, compreenda isso, já me lembro. Então, meu amorzinho, mira, recorda, cadê minha coisa de venda, mira, como vender, ai que crer para vender, compreendes agora o que é, saludos, alegria de ver tu classe, a classe vai ser que dá gravada, já? Então, há que crer para vender. Entendeu? Compreendeu agora qual é o segredo? E lógico, necessita de estratégia. Já? Ah, então, profe, qual é a estratégia? Está, perdona-me, mas está dentro de meu curso, meu diplomado. Quem eres minha aluna tem acesso. Então, há que planear, ter metas, objetivos e aprender a vender. É por isso que a parte mais importante de diplomado é o método CRIV. Para que você, porque menina, ai que aprender a dar a César o que é de César e dar a Deus o que é de Deus. Pero somos seres trinos e temos que estar aqui conectados com as três. Se você desconecta de uma parte, mira, se você não cuida das três partes, emocional, corpo e espírito, tu não vas ter prosperidade. É por isso que eu mesclo tudo dentro do negócio. Porque somos assim. E vocês têm que ter resultados. Não quero você só vendendo tortas. Eu quero você feliz vendendo tortas. Entendeu? Então, Mireína. Graças, graças à superação tanto espiritual de vida. Já? Listo, Mireínas. Terminamos aqui nossa classe de hoje. Que era para ser rapidita. Pero como sempre, não consigo. E me quedo aqui. Hablando porque Deus me envia informações e eu simplesmente passo as informações para vocês compreender, já? Então, Mireína, quem eres minha aluna, vá diretamente para o método CRIV, pelo amor de Deus, implanta. Dá trabalho? Dá. Ah, aprende. Tudo que é bueno dá trabalho, não? É bueno ter hijos? Sim, pero dá trabalho, não? É bueno ter empreendimento e ganhar dinheiro? Sim, pero dá trabalho. E se dá trabalho, é de Deus. Então, porque Deus edifica o homem através dele? Trabalho. Então, Mireína, vamos amar o que hacemos e vamos a trabalhar feliz, com gratitud e vigia dos pensamentos aí, já? Lá a classe vai quedar gravada, vou subir também no meu canal do YouTube. Para você que quer ser minha aluna, as inscrições serão aí, pero entre em contato comigo por WhatsApp, que eu vou manter aí no dia que você necessita. Como estou dando oportunidades para algumas pessoas, também eu vou abrir para outras pessoas. Então, se você quer aproveitar as inscrições do diplomado de reposteria mais completo da América Latina, que é de básico ao avançado, se você quer só ver o conteúdo, você entra em contato comigo por WhatsApp. Onde está meu WhatsApp? Está em minhas histórias, em Instagram, em telefone, por todos os lados. Você encontra o link de meu WhatsApp, ok? Estou em diplomado, recém. Então vamos começar a estudar.
poner em prática, já? Liguei tarde na classe de hoje, Vivian. A classe vai ser que dá gravada e você regressa aí para ver a classe, ok? Ó, bendiciones aí, feliz dia para vocês e nos vemos amanhã com mais uma classe bendecida por Deus para tu crescimento aí. Então, qual é a tarefa de hoje, né? A tarefa de hoje, é o momento de dormir, é você aprender a orar. Orar, pedir e entrar em ação. Você aprendeu hoje o significado de oração e aprendeu hoje o significado de pecado, já? E todo pecado, todo erro pode ser arreglado. Como? Cambiando de direção, tendo o aprendizado de ser da forma correta, já? Sencillo assim, ok? Então, ó, besitos, besitos, feliz dia, bendiciones, nos vemos amanhã em mais uma classe bendecida por Deus. Feliz dia, tchau, tchau.